Olha, a Mirella Santos, uma das gêmeas lacração, grávida, grávida. Ela tá gravidinha aí com o vinho, né? E muita gente, quando ela postou essa foto, que eu botei até lá no Pablo Marques TV, pensou que era uma brincadeira, né? Mas depois aí, ela decidiu se pronunciar por vídeo e falou que é real. Além disso, ela comprou um equipamento, Gernan, que dá pra ouvir já o coração da criança. Poxa, já? Eu não sei se é bem isso. Põe aqui no ar, dá pra ouvir, ó. Põe aqui o outro vídeo, Thiagão, que mostra ali, ó. Eu queria ser uma abelha pra pousar. Menina! Eita, dança, né? É, olha, eita, dança. Olha quem já chegou dançando. Escuta o coraçãozinho do teu irmão. Olha. Oh, meu Deus. Será que esse é, é o cordão? Tia, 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 não, é o coração. Tu tá ouvindo, titia? Cadê, pá? Agora tô ouvindo o coração. Que curioso, né? Não sabia. Eu tô, mas será que é esse é o coração, é? Oh, meu Deus. E ela falou, e você vê que o amor da MC Loma já pela criança, o mesmo amor, o mesmo suporte que Mirella e Marielle deram, né, a Melanie, agora vai ser retribuído. Sim. É uma, gente, é uma amizade tão admirável que eu fico besta em ver, sabe? Mas eu fiquei besta também aí com escutar o coraçãozinho da criança, viu? Diretor?